As fortes chuvas que atingiram Minas Gerais nos últimos dias causaram vários estragos e prejuízos em quase todo o estado. Uma notícia importante para os municípios afetados são os recursos do governo federal destinados à reconstrução dessas cidades. As informações agora sobre esse assunto com a Gabriele Dutra, lá de Belo Horizonte. Bom dia, Gabriele. Ultrapassou os 48 milhões, o valor garantido pelo governo federal por meio do Ministério de Desenvolvimento Regional, para atender as cidades mineiras que foram afetadas pelas chuvas desde novembro do ano passado, mas que ficaram mais intensas em janeiro deste ano, causando vários estragos. A maior parte desses recursos serão destinados ao socorro e assistência desses municípios e vão ajudar as prefeituras a diminuir os impactos causados por esses temporais que a Atingiram essas cidades. Nós sabemos que vários municípios aqui de Minas foram afetados. De acordo com o último boletim divulgado pela Defesa Civil do Estado, 377 municípios estão em situação de emergência por causa dessas chuvas e mais de 7 mil pessoas estão desabrigadas e mais de 47 mil pessoas estão desalojadas. Então é uma verba muito importante na reconstrução dessas cidades. E outra notícia para o povo mineiro é que o certificado. De registro e licenciamento de veículos, a CRLV referente a 2021, que tinha passado a ser exigida nas fiscalizações de trânsito a partir do dia 1 de janeiro deste ano, agora só será obrigatória a partir do dia 1 de junho. De acordo com o governo, essa decisão foi tomada por causa dos impactos socioeconômicos causados pela pandemia e que foram agravados nos últimos dias por causa das chuvas que atingiram o estado. De Belo Horizonte, Gabriele Dutra, para o Canção Nova Notícias, edição da manhã. Obrigada,